Alô, alô, Zona Sul! Guia 1 na área. Que dia especial. Ó, o inverno de São Paulo é assim, né? Esquenta, esfria, faz tudo ao mesmo tempo. Então hoje a gente gravou esse vídeo super especial para trazer um show de ofertas para aquela galera que movimenta a economia e vem nos pedindo ao longo dos programas veículos utilitários. Para você que quer um carro de trabalho, aquele, sabe aquele de guerra, aquele que vem pro quadrado e arrebenta? Hoje nós vamos trazer duas oportunidades para você arrebentar na pista, para que você possa fazer bonito e não perder o conforto. Sim, eu vou trazer duas opções de picapes, uma automática e uma manual, e ambas cabine duplas. Uma que vai te trazer o conforto para 4 adultos e outra para 5 adultos. Exatamente isso. Então vem comigo porque esse programa vai ser muito, muito, muito especial. E para você que não está inscrito, quer receber o boletim da Jeep Aeroporto, agora é hora. Dedo no botão, se inscreve e ativa o sininho, porque aí toda quarta e toda quinta-feira você recebe um boletim da Jeep Aeroporto. Por falar em Jeep Aeroporto, tá aqui minha parceira Maria! E aí, Thiago, e aí, Maria, tudo bem? Tudo jóia? Bom, 15 dias a gente tá aí agora ansioso para trazer as ofertas e mostrar pra galera que precisa de movimentar a economia, que tem bons carros, eu vou te dizer, carros em condições de 0 quilômetro, com as ofertas imbatíveis. Isso aí, com as melhores condições, hein? Da Jeep Aeroporto, é isso? Isso aí, Thiago. Vamos lá? Vambora, então. Tá aqui a primeira. Hoje eu vou falar de Fiat Strada. Essa aqui é a versão Adventure. Essa que, inclusive, vai te trazer uma possibilidade bem interessante. Sabe qual é? Cabine dupla. É a possibilidade de 4 adultos muito bem... Olha isso, galera. Mas muito bem atendidos. Por quê? Ela traz todos os itens de conforto da versão Adventure, né? Vamos para dentro do carro? Ó, lá, bem Thiago. Legal de falar. A versão Adventure, então, ela vai te trazer cabine dupla, essa aqui tá com multimídia, completona. Ó, eu vou abrir aqui, ar-condicionado, vidros, travas, um sistema de infoentretenimento que conversa com seu volante multifuncional. Essa tá com 86 mil km, é uma 2016, câmbio mecânico. Completinha, Thiago. Completaça, Maria. Essa aqui já vem com os estribos, com o rack de teto. É a versão topo da gama, tá assessorizada com os emblemas Extreme. Olha aí. Os faróis, bem legais. Esse aqui, ele tá com máscara negra e mais canhão de projeção. Então, essa é uma oportunidade 2016, 86 mil quilômetros, preço, Maria! Isso aí, agora chega o melhor, né, Thiago? Quero ouvir. 53.990. Ô, louco, pessoal, tá aqui, ó, 53.990. E pra galera que movimenta a economia e que quer trabalhar, eu vou aproveitar agora, vou em uma quase 0 quilômetro, é isso, Maria? Isso aí, Thiago. Vamos lá, então? Vamos. Tá aí, ó, e vamos mandar um salve, salve pra galera da Realtek que tá aqui fazendo a coisa acontecer. Pro Caio, quem mais da Realtek que tá aí hoje? Vinícius, salve, salve a galera da Realtek. Eu encontrei eles lá na Jeep sábado, na Jeep Perdizes. E agora eles estão aqui fazendo tudo acontecer. Vamos lá, salve, salve 2018 Duster Oroch. Se liga num carro com 6 mil quilômetros, é isso, Maria? Isso aí, Thiago, tá? Zeradinha. Esse aqui, ó, o que, que é legal de falar? É um 2.0 automático, cabine dupla, com câmbio, esse é bem legal. Ele é um câmbio que te traz a possibilidade do modo automático e também do mecânico. Então, ó, é bem interessante porque esse carro tem 6 mil quilômetros. Ó, grade frontal pretona, já tá aqui com máscara negra, faróis auxiliares, essa pegada meio off, né? Essa tá que, show. É, tá linda, linda, linda. Da versão Oroch, que é bem legal. Eu vou mostrar aqui pra vocês, essa tá top, top, top. Olha aí, vem comigo. Protetor de capota, protetor de caçamba na Duster Oroch. Completa, Thiago. Completão, roda de liga leve. Ó, vem num 2.0 litro. Sabe o que é interessante desse motor, Maria? São 148 cavalos e, irmão, vintão de torque. Essa é torcuda, viu? Essa aqui, ó, responde bem. Boa capacidade de carga. Agora vamos lá pro interior, porque vamos, é isso que interessa numa picape cabine dupla. A Maria vai pra frente, eu venho aqui pra trás. Olha que legal, gente. Acabamento, olha isso. Olha o acabamento dela, perfeito, Thiago. Perfeito, hein? Tá. Detalhe, show. Os bancos, eles vêm revestidos aqui em tecido, com porta-revistas na parte traseira, descansa braço e olha o visual. 6 mil quilômetros, gente. Linda, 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 linda. Eu vou lá pra frente. Vem, Thiago, aqui. Eu falei dos adultos, né? Ó, por que que eu falei que ele recebe bem os 5 adultos? Você vai colocar o descansa-braço pra frente e você consegue em 3 aqui numa boa. E por falar em 3, essa também vai te trazer 3
apoios para pescoço, né? Então tem os cintos para todo mundo. Vidros elétricos nas quatro portas, um acabamento primoroso, vidros, travas e a soleirinha exclusiva da Duster. Agora vamos lá pro volante. Olha o volante, gente. Todo multifuncional. Tá demais. Sistema de som ali já integrado, né? Que é uma joint venture da LG com soluções feitas especificamente para Renault. Muito legal. O cluster de instrumentos bacana. Tá aí, ó. Black piano, full black piano no console central. Os difusores de ar. Aqui você tem sensores de estacionamento, limitador de velocidade. Isso é uma coisa bem legal. E as funções, isso é uma característica dos franceses. Não me perguntem por quê, mas as funções do multimídia estão aqui, ó. Tá vendo? Volume mais, volume menos. Não é muito funcional, mas é exatamente essa posição que todos os franceses têm. Eu gosto demais, eu acho que é legal quando a gente fala num carro pro trabalho. E aí, mas não é porque que eu vou trabalhar que eu tenho que estar apertado ou que eu... Ó, o câmbio que eu falei. Tá vendo? Ó, o manual, você pode pôr aqui, ó. Mais e menos. Não é porque eu vou trabalhar, galera, que eu preciso estar sofrendo lá, apertadinho, nas nossas tradicionais. A gente tinha aí as Saveirinhos, que eram os carros de guerra, já era, novos tempos, e acho que a Renault, parabéns, está à frente, trazendo essa possibilidade de uma usabilidade plena em um carro completo, 2018, com 6 mil quilômetros. Agora vem o melhor. Agora é o melhor, hein, Thiago? Quero ouvir. 67.990, Thiago. Maria, já está transferido? Bônus? Laudo cautelar 100% aprovado. E a transferência é um presente, é um bônus isso da aí. Daruji, da Jeep Aeroporto. É isso, Maria? Isso aí, 3 meses de garantia. E ou 3 mil ou quilômetros. 3 mil quilômetros, embora, né? Essa aqui, galera, ainda está na garantia de fábrica. O mais legal é saber que você tem, além da garantia de fábrica, a garantia Daruji. Bom, falamos então desta joia pronta para o trabalho. Falamos da outra joia. Agora, Maria, a gente vai falar de uma oportunidade de japonês. Vamos falar Vamos de lá? Kicks? Tá aí? Vambora! Aqui, ó, Nissan Kicks 2018, vem comigo, tá no visual, olha aí essa cor linda. Essa é uma versão bem legal, eu vou lá pra dentro do carro, então ele vai te trazer aqui, ó, DLR, assinatura depois com faróis auxiliares, né, a grade zona cromada, rodas de liga leve, bem bacana, repetidor de seta no retrovisor, vem comigo. Aqui eu tô falando da versão super veloce, num câmbio Xtronic CVT. Então é um câmbio continuamente variável. É legal de falar disso, porque aqui você tem muito, muito, muito conforto. Ó, keyless. E agora, olha que interessante. Vamos lá, olha o interior. Vidros, travas elétricas, controle de tração e estabilidade. 21 mil quilômetros. Volante todo multifuncional, um sistema de infoentretenimento que traz câmera de ré integrada, direção elétrica e olha a ignição. Start ignition no botão. Você nem precisa da chave. Chave presencial para abertura e fechamento das portas. Aqui, esse console, esse cluster de instrumentos é bem legal. E olha o painel. Caraca, é lindo, né, Maria? Tá show, Thiago. Eu gosto demais. Os bancos são bem ergonômicos, é muito legal. Agora, vocês estão preparados? Porque a Maria falou o seguinte, Thiago, eu tenho, na falta de uma, duas. Tá lá, uma 17 e tenho aqui a 18. 18, vamos aí. Falar dessa oportunidade, preço na tela. R$ 73.900, Thiago. Ô, louco, é muito barato, gente. Para tudo. Já documentado, já transferido e com a garantia da Ruge. Agora, vamos falar de um sedã responsa? Vamos lá. Ó, vem comigo, galera, eu vou falar. Gosto demais, ainda no Japão, aqui, ó. Separamos, arigatô, sessão Japão. Esse é o Mitsubishi Lancer 2013. Detalhe, galera, aqui, lá no, na Auroc, eram 2.0 litros. E 148 cavalos. Aqui são 160 cavalos. Muito, muito, muito divertido. Show. Câmbio CVT. Câmbio CVT. Esse carro é legal porque a projeção da frente em cunha aqui, ó, ele é bicudo. Ele é ágil, ele é um câmbio rápido, dinâmico e um carro divertido de guiar. Esse aqui, galera, tá com 50 mil quilômetros. É a versão Gran Turismo, é o GT mais teto, completão GT mais teto. Aí vem aqui com as rodonas de 18 polegadas que me agradam demais. Características dos japoneses, o perfil baixinho ainda para conferir mais esportividade e lá a traseirona que segue assim como a frente em cunha, eu gosto bastante, tá? Essa versão GT Gran Turismo 2013, aí, só 50 mil quilômetros, galera. O que a gente tem aqui? Regulagem da altura dos faróis, muito legal. Um acabamento sempre primoroso nos japoneses, né, Maria? Sim, olha isso, olha essas laterais de porta. Você tem aqui, ó,
vidros elétricos, a função one touch no vidro do motorista, retrovisores elétricos, regulagem de altura e da lombar. Agora, uma coisa que me agrada demais, eu deixei o volante de lado para mostrar isso, meu. Se você gosta de tocar, gosta de guiar mesmo, olha o tamanho da aleta. Quer passar a marcha para frente, irmão? Olha o maisinho aqui, ó. Vem, é só puxar no dedo que, ó, mais e menos, para cima e para baixo, você vai curtir demais. É um 2.0, como eu falei, são 20 kgm força de torque, é gostoso, é divertido e ele é esperto. Tudo isso, show. Quando a gente fala de um sedã, geralmente você fala assim, pô, um sedã, ele vem com a pegada mais de um tiozão, os caras lá na minha idade, né, já passou dos quarentão, com um filho pequeno, mas aqui eu posso te falar que é um sedã divertido. Começa pela empunhadura, pelo volante, pelas aletas do que a gente estava falando, e é muito bacana você pensar que você pode sim, né, estar como eu na fase do tiozão, de pô, cuidar do filho, de levar para a escola, buscar na escola, mas mesmo assim ser divertido. Então, para ser divertido, Lancer 2013, oportunidade na tela e preço com a Maria, porque a Maria falou, Thiago, esse mês eu não perco viagem. Não. É isso? E ele tá especial, show de bola. Para vir buscar, hein? Agora eu quero ouvir, Maria. Preço. 41.990. Peraí, gente, peraí. Thiago. Não tá errado, 41.990, a versão Gran Turismo do Lancer 2013, um carro com 50 mil quilômetros, perfeito, tá aí, ó, é seu. É seu. E repete o preço, Maria. R$41.990. É barato demais, hein? Vem pra cá, vem fazer um test drive, vem conhecer o carro. Ah, Maria, eu não peguei o vídeo da semana passada. Quero pegar. Como é que eu faço? Entra lá no YouTube. Aí, ó, aponta pra cima. Guia aí. 1. Ó lá. Tá aí, ó. Nós vamos colocar no dedinho da Maria o link pra você pegar as ofertas da semana passada. Quer dar uma zapiada? Vamos fazer um spoilerzinho? Ó, aqui você tem HRV 2017. A Maria vai dar uma consultadinha aqui, a gente fez uma colinha aqui, galera. É, então. Esse carro era 80.990 reais, mas a Maria preparou o quê? 75.990. Como é que Thiago? É, Maria? 75.990. Gente do céu, a Maria não perde viagem. Tá, eu não show. Falei que tinha uma 18, tem 17, tem preço aí, Maria? Não tem? Vamos lá, senhora. Tem, tem então, preço, quero Thiago. Ouvir, Maria, vamos lá. 71.990. Não perde a viagem. Agora vamos falar daquele sedã, sabe aquele responsa bicudo? Eu mostrei lá um aspirado. Agora aqui, ó, a câmera até vai tremer, galera. E se aqui não dá pra ver minha cara, mas eu fico aqui igualzinho quando eu tinha lá os 15 anos. Sabe que você vê aquela máquina na frente e fala, meu Deus do céu. Essa... Gosto muito, eu gosto demais dos quatro, das quatro argolas. Eu sou fã dos Germany Cars. E esse aqui, na minha opinião, eu vou falar para vocês o que eu acho do carro. Na minha opinião, né, Thiago? Quando a gente vem aqui num turbo propulsor de 2.0 litros, muda tudo. Porque muda o câmbio, muda a proposta de uso. Aqui não é dupla embreagem, aqui, meu, é animal. Esse carro cresce rápido, anda rápido e é um 2.0 litros turbo. Então, se você tá procurando, fala, putz, eu quero um canhãozão, eu quero um rojãozão, para fazer uma maldadezinha. Esse aqui, ó, recebe bem. Você, aqui, com uma, eu acho que pouca customização, você vai ter um rojão na mão. Então, para saber do rojão, agora eu vou passar a bola para Maria, porque essa é uma oportunidade, é um carro de único dono, é um 2016. É isso, né, Maria? É isso aí, esse eu fico balançado, hein, Thiago? Você é louco, hein? Esse aqui, a gente, ó, a câmerazinha até treme. Vamos falar então, esse é um A4 2.0 turbo, animal, isso torcudo, aí. Cresce rápido, quanto morre? R$83.990, Thiago. Detalhe, esse carro tá abaixo da Fipe, tá? Tá. Ó, 35.000 km. 35.000 km. Eu ia até falar disso agora, pessoal. Ó, o que, que ele vai te trazer, que é bem exclusivo dessa versão? Vamos lá pra parte interior, eu quero mostrar algumas coisas. Esse aqui, ó, é a S-Line, tá bom? Vamos lá? Vamos dar uma olhadinha? Ó. Regulagem dos bancos elétrica. Esse... Ele vem com aquele rojão dos 2.0 litros. Completo, Thiago. Turbo, animal. Esse aqui não é o câmbio de dupla embreagem. Então, esse aqui é um câmbio que responde de uma outra forma. Esse carro é top, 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 topzera. E olha a pegada. Meu, você curtiu? Ah, pô, eu gostei, Maria. Quero fazer uma proposta nesse A4. Vem pra cá, me manda um WhatsApp, me liga. 11 947 75 80 22. E tem mais, não parou por aí não. Isso tá? Aí, vamos Se lá, você Thiago. Quiser outras oportunidades, a gente tem. E eu guardei um aqui, que essa é bem legal de falar. Esse carro é exclusivo. Por que ele é exclusivo? Ele é um 2019, posso dizer que
zero quilômetro. Por que zero quilômetro? Ele já está emplacado, a placa é Final 3 e essa é uma versão chamada Storm. O que, que a Storm te entrega? Ela é uma Ford EcoSport 2.0 4x4. É a única versão de um SUV Flex 4x4. Né? Isso aí, é Thiago. Legal de dizer isso porque a Ford, ela, nesse sentido, é muito primorosa. Esse carro vai trazer lá no capô uma assinatura, aqui na lateral uma assinatura. Ele traz o pneu, o step traseiro aqui e o símbolozinho do 4-wheel drive, ó, 4x4. Vamos lá para a parte interior, porque o acabamento e a cor, olha isso, é exclusivo. Olha só as cores, aí vai lá para o console central. E ó, detalhe, tá? Essa aqui é completa all black, inteira black, Storm, com, ó, o teto solar, sério, meu, e a tela flutuante. Esse, posso falar, esse carro traz um sistema de som com uma big brand Sony e a central de infoentretenimento é fantástica. Aí você vai falar assim, Thiago, mas esse aqui vai custar na casa dos seus 95 mais documentação. Aqui não, é Jeep, hein? Daruji Aeroporto. Maria, vamos lá. Preço na tela. R$82.990, Thiago. R$82.990. Gente, R$82.990 é a oportunidade. Tá com quantos mil quilômetros? Você lembra? Tem na ficha técnica ou não? Não, não tem problema. Mas não. Eu vou te dizer que esse carro tá muito perto de zero. Eu também não consultei. Eu não lembro se o head-up display ali vai acender. Vamos ver. Vamos se acender, eu já te falo. Se não, ó, ele não acende. Então, ele traz ali o welcome, mas não acendeu aqui. Até porque a chave não tá aqui. E ele é, a partida, também não é chave de presença. É presencial. Ó, vamos ver. Aê, 3.321 quilômetros. Zero. Ó, zero. Zero, zero, zero. É sua. Deixa eu apertar aqui para desligar ela. Opa, cadê? Pronto. Tá aí, 3 mil quilômetros. Matei a cobra e mostrei o pau, literalmente tá aí, não perca tempo, vem pra Jeep Aeroporto, Maria e toda a equipe tá de plantão esse final de semana, sábado e domingo. Esperando por vocês. Todas essas ofertas, galera, elas são parte do show de ofertas do Guia 1. Mas se você quiser algum outro carro que não esteja, por exemplo, Thiago, você mostrou um A4, mas irmão, eu quero um A3 Sportback. Manda, porque no grupo são mais de 500 carros no estoque. Exatamente, Thiago. E simplesmente Thiago. É o maior grupo Jeep das Américas. É isso aí. Eu, semana que vem, volto aqui na quarta, a gente tá, quarta ou quinta, galera, a gente tá rodiziando com a Maria e a equipe para falar de oportunidades. Isso aí. A gente gravou um vídeo, vai ao ar hoje à noite, falando do mundo PCD e da importância das famílias e das mulheres. A gente falou muito sobre as professoras, as educadoras, aquelas que são servidoras públicas e que têm questões de mobilidade, de punhos, de ombro e de lombar. Então, ó, a Maria vai trazer semana a semana um pouquinho das, eu acho que das questões que são muito peculiares para as mulheres, né? Em relação Exatamente, à usabilidade Thiago. Do Renegade. Fechou? Eu espero vocês. Se não está inscrito, dedo no botão, se inscreve, porque semana que vem tem mais. Jeep Ativa Aeroporto. O sininho. Ativa o sininho. Tchau, tchau.